Caçados, versão do Brasil. Calma, muita calma. Devagar, hein? Bem devagar. Olá, e bem-vindo ao... É com calma. Oi, Tom. Segura isso pra mim. Tá, claro. Vai sobreviver? Vou. Agora estou em terra firme. Ah, que ótimo. Eu fico muito grato por ter esperado pra descer do avião pra vomitar. Ah, agora eu vou vomitar. Eu vou melhorar. Eu te amo. David, para. David, larga isso. Para. David, não irrita sua irmã. O que eu fiz? David, não chateia as meninas bonitas, senão elas não vão ligar pra você mais tarde. O carro está ali. Ótimo. É a nossa carona? É. Beleza! Quem quer ir na frente? Eu! Ah, bom, venceu. Pode subir. Pronto. Agora é a sua vez, Jess. Como é que a gente entra? É só subir, Jess. Pai, eu tô de saia. Jess, eu não vou olhar, sou seu pai. Pula logo pra dentro ou vamos ficar aqui o dia inteiro gritando sem parar. Olha aquilo. Dave, olha a zebra. Olha a zebra, olha lá. Daquele lado. É. E aí, todo mundo se divertindo? David? É, isso é demais! Ótimo. Jess? Olá! Desculpa, qual é o seu nome? Mike. Mike, quanto tempo leva até o Lago Kadimba de helicóptero? Umas 2 horas. Mas eles vêm pegar vocês de manhã. Ah, tá bom. David, olha ali. Olha aquilo. Legal! Isso é muito lindo. Jess, olha a filha. Que é? Ali. E daí? Eu já vi no zoológico. Olha pra ela, dá até pena. Não dava pra usar o maiô menor? Alguém tem que avisar ela que ela não tem mais 16 anos. Ei, fala mais baixo. Tá falando muito alto. E daí? Oi. Isso é o paraíso. Eu não disse? Você quer experimentar essa maravilha? Não é ruim, né? Ah, não. Eles não vão fazer sexo na piscina. Você acha? Oh, obrigado. Obrigada. Deve experimentar. O que é isso? Bom, os Zulus chamam de Itibani. Itibani? É. O que é isso? Porco do mato. Porco do mato? Experimenta. Vê se gosta. E então? Tem gosto de galinha. Galinha? Diz isso pro porco. Jess, vai querer? Não, obrigada, pai. Sou sua filha, vegetariana. Ah, tá. Eu não como personagens do Rei Leão, principalmente o Pumba. Qual é a graça? Nada.
Eu só achei engraçado, só isso. Mas não é, tá bom? Não, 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 espera, espera. Deixa isso comigo. Jess. Tem que dar uma folguinha pro seu velho pai, filha. O que há de errado com você? Eu odeio isso aqui. Tá bom. Odeio o pó, odeio o calor, odeio os animais idiotas. E? Por que tinha que se casar com ela? Jessica, eu me apaixonei por ela. Eu a amo. Mas você não amava minha mãe? Eu amo a sua mãe, Jess, mas não do jeito que casais se amam. As coisas mudam, as pessoas mudam. A sua mãe está bem agora. Eu amo você, eu amo a mamãe e eu quero tudo como era. Eu sei que quer, mas já não é como era antes, filha. Não dá para ser como era. Quero ir para casa. Eu sei que quer ir para casa, filha, mas não pode ir. Essa é a oportunidade perfeita para você conhecer a Amy um pouco melhor, para você. Eu não quero isso. Pai, eu só quero ir embora. Ela não quer ser sua mãe, não quer ser sua melhor amiga. Ela só quer ter uma chance, filha. Filha, dá essa chance para ela. Eu quero ir embora. Ah, filha. Eu quero ir embora. Eu só quero ir embora, pai. Eu sabia que ia ser um erro. O que é um erro? Vir pra cá, essa viagem. Está forçando. Amor, vocês precisam ficar um pouco juntas. Por quanto tempo vão protelar isso? Estamos casados e ela vai ter que se acostumar. O que eu vou fazer? Ela é uma adolescente, só tem 14 anos. É. Está mais assustada do que qualquer animal por aí, eu garanto. Você assusta. Mas ela vai superar, eu prometo. Como é que eu posso fazer para melhorar as coisas? Como é que eu posso fazer? O antílope tem um focinho comprido e quatro patas. E as gazelas têm... Ah, sei lá, é a mesma coisa. Mas o que é que ele está... Oi! Bom dia. Como vai? Vou bem, e você? É Brian, não é? Isso mesmo. Bom Oi, dia. Bom dia. Bom dia. Bem? Sim. Ótimo. Tá pronta pro passeio? Por que tem que ser tão cedo? É o melhor horário para ver os animais, quando o sol nasce. Depois começa a ficar quente demais. Preferia ficar dormindo. Ah, eu duvido muito. Então, vamos indo? Vamos? Então, vamos indo. Queria que você fosse também. Eu trabalho e você passeia. E eu te amo. Eu posso ir na frente? Ele pode ir na claro. Frente? Claro. Então vai lá. Vem cá, filhão. Tudo bem? Opa, cuidado com a cabeça. Agora escutem vocês dois. Tentem reagir contra seu instinto natural e divirtam-se. Tá bom? E você não chateia sua irmã. Tchau, tchau. Vai ser divertido, não vai? Não, tá bom. Ali, estão vendo aquilo ali? É o rio Crocodilo. Nem parece um rio, né? Tem que ver depois das primeiras chuvas de verão. Transborda de vida selvagem. Tem crocodilos lá? Claro. Nós vamos ver bichos de verdade ou só vamos ficar falando deles? O que acham da gente ir pra fora da estrada? Mas aqui já não é fora da estrada? Não, eu quero dizer fora mesmo da estrada. Segurem-se. Fala, parceiro. Eu preciso fazer. Fazer o quê? Fazer. Tá bom. Aguenta aí.
Tá precisando? Usa isso. Ah, não dá. Por que não? Vai. Não, obrigado. Por quê? Porque não é xixi. Tá bom, vem comigo. Brian, acha que isso é uma boa ideia? Do jeito que ele tá, acho que é uma ótima ideia. Eu tô falando de segurança. Eu tô com um rifle, ele vai ficar bem, vocês também. A gente já volta. Tudo bem, vamos achar uma moita pra você fazer o que precisa. Tá legal? Tá. Eu não vou espiar, eu prometo, tá? Fica tranquilo. Faz ali atrás da árvore e avisa quando eu terminar. Eu fico vigiando. Dá licença. Que foi? Eu não tenho papel higiênico. Mas tem mato, é só usar. Mato? David, você tá na África e na África... O que foi? Olha, Jessica, eu sei que é difícil pra nós duas, mas se a gente pudesse... Tem alguma coisa errada. Eu sei, mas o que estou dizendo... Não, tem alguma coisa errada lá. Ai, meu Deus. Fica atrás de mim. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, tem mais um ali. David. Quando eu disser para se mexer, vamos indo para trás juntos.
para o norte e para o sul. Olha, dá uma olhada nisso aqui. Eu estou falando daqui e daqui. Tá bom. Não tem sinal. Ah, que legal. A gente se ferrou. A gente não se ferrou. Caso não tenha notado, nosso guia foi comido por um leão. Se acha que a gente não tá ferrado, é mais idiota do que a minha mãe disse que era. A gente já era. Nada disso. Seu pai vai achar a gente. Ah, é? Como? A gente tá fora da estrada. Eu não sei. Vão seguir o rastro. Quando a gente não aparecer na pousada, vão nos procurar. E já vamos estar mortos. Não. Não. Eles vão comer a não, gente. Não, querido, não. Eles não vão comer eles a gente. Seu pai vai nos gente. Achar. Eles vão seguir o rastro, tá bom? Vai ficar tudo bem. Todos? É, todos eles. Tudo bem, David, vem cá. Vem cá, vem. Já foram. E como está o patrulheiro? Está morto. Morto? E como é que a gente vai sair daqui? Não vamos. Jessica. Vem cá.
A gente tem que pegar o rifle. Ninguém vai sair do carro. Mas a gente tem. Não importa, a resposta é não. Tô com sede. Eu sei. Mas só temos meia garrafa de água, temos que economizar. Tá. Toma. Só um gole, tá? Jessica, você quer água? Ainda quer ir ao banheiro? Não. Por que eles não vão embora? Amy, tô com fome. É, eu sei. Mas a primeira coisa que vamos fazer quando voltar é comer um monte de panquecas. E o hambúrguer? Um grandão de meio quilo. Um triplo com fritas. Amy! Oi! David! Jess! Senhor Newman. Oi, Mike. É sobre sua família. Agora vamos fechar os olhos para descansar um pouco. Dá para deixar a luz acesa? Eu não quero acabar com a bateria, querido. Não precisamos dela só para essa noite? Não disse que vão achar a gente de manhã? E vão achar a gente, mas não sei quanto ainda temos de bateria e podemos precisar dela no meio da noite. Eles ainda estão lá? Não sei. Eu vou ver. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Fiquem calmos. Fiquem calmos. Tá tudo bem. Tudo bem. David, vem cá. Vem cá. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Tudo bem. A gente tá no carro. Não vai acontecer nada, tá bom? Tudo bem. Tá tudo bem. Não vai acontecer nada. Sinto muito, Sr. Newman, mas não podemos fazer nada agora. Pelo menos até amanhã. Se não voltarem até lá, a gente começa uma busca. E o que a gente faz até lá? Fica coçando sem fazer nada? Eu acho que não temos alternativa. O helicóptero não pode voar à noite. Então vamos procurar por terra. Estamos tentando. Moça,
Não dá para ir de carro fazer uma busca terrestre? Dá sim, mas dois faróis não seriam grande coisa. Nós vamos ter que esperar até raiar o dia. Sinto muito. É demais. Isso é realmente demais. Olha, espera. Eu conheço uma pessoa que poderia ajudar o senhor. Eco Charlie Zero, aqui é da pousada Leopardo, câmbio. Crawford, você está aí? Estou ouvindo, manda. Boa sorte. Alô, Sr. Crawford, meu nome é Tom Newman, sou hóspede da pousada Leopardo. A minha esposa e duas crianças estão desaparecidas desde hoje à tarde. Desaparecidas? Isso mesmo, foram dar um passeio de carro e ainda não voltaram. Tudo bem, chame a polícia. Não, a polícia só vai chegar aqui amanhã de manhã. Eu lamento, não é comigo. Se quiser um guia de caça, sou o cara, mas para achar alguém, chame os patrulheiros. Eu estou com os patrulheiros agora, Sr. Crawford. Eu estou falando do rádio dos patrulheiros. Eu esperaria até passar a chuva. Alô? Chuva? Que chuva? Alô? Mas que... Que chuva é essa? Fazendo? Fecha a porta. Tô com sede. Tô com sede. Tá bem. Mas rapidinho, hein? Estou com seu celular, mandei a bateria carregada. Eu ligo assim que achar eles. Ligar pra mim, eu vou com você. Lamento, só tem espaço pra dois. E o que eu vou fazer, ficar aqui? Tem café na cozinha, acredite, eu ligo. Você tá brincando, é? Onde eu acho esse tal de Crawford?
chave! Ah. É a chave! Hã? O quê? Está ali! Olha! Ah, eu não sei não. Pode ser uma lata velha, um pedaço de vidro, qualquer coisa. Ai. Não! É a chave! Olha! Deixa eu ver. Estamos salvos! Estamos salvos! Primeiro temos que pegar, amiguinho. Eu vou. Não, Jessica, não. Você fica no carro. Que papo é esse? Os leões sumiram e eu sou mais rápida que você. Isso não importa. Eu vou lá e ponto final. Quem é você para dizer ponto final? Olha. Quando isso acabar, nós vamos sentar e ter um papo bem longo. Mas até lá, vocês ficam no carro. Não deixe a gente. Ei. Você quer ir embora, não quer? Então, eu volto no piscar de olhos, prometo. Que foi? Não alimente esperanças. Acho que pode convencer qualquer um, mas não conhece esse cara. Ele é um bom caçador, sim. O melhor da região, mas não entende nada de gente. O lugar é aqui. Me espera aqui. Como eu já disse, se quer fazer isso, o problema é seu. Oh! Oh! Ei! Oh! Ei!
Sr. Crawford! Sr. Crawford! Tem alguém em casa? Sr. Crawford! Sr. Crawford! Sr. Crawford! Eu sou Tom Newman. Nós conversamos pelo rádio da patrulha. Isso mesmo. A patrulha achou sua família? Não, só começaram a procurar de manhã. Eu não esperaria muita coisa no seu lugar. É exatamente por isso que eu estou aqui. Eu esperava que talvez pudesse me dar alguma... Desgraçado. Eu já te disse. Eu guio caçadores do mundo inteiro. Não organizo festinhas para esposas e crianças. Se pode rastrear um leopardo, eu garanto que 3 turistas americanos vão ser um passeio no parque para você. Perde seu tempo se quer apelar por meu ego. Bom, e se eu apelar para sua carteira? Sr. Crawford, eu sou um engenheiro supervisionando a construção da nova represa na província e eu tenho grana! A minha família está por aí há mais de 24 horas. E eu sei que isso deve encontrar algum eco no senhor. Eu sei que isso deve tocar alguma coisa aí dentro. E eu estou rezando para que seja verdade. Eu estou preparado para pagar a porcaria que o senhor quiser. Se o senhor me ajudar a encontrar a minha família. Liga. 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 O que a gente vai fazer agora? Seu pai já sabe que estamos perdidos. Deve ter mandado alguém procurar a gente. Quem? Sei lá, alguém da pousada. E como é que vão achar a gente? Como assim? Eles vão procurar a gente na estrada principal. Ou perto dela, mas a gente não está nem perto. Acho que a gente devia sair do carro e tentar achar a volta. É, só que nós não temos nem ideia de onde estamos. Droga. Eles também não vão ter se a gente ficar aqui. Não. Nós não vamos arriscar nada. Enquanto ficarmos no carro, vamos ficar a salvo. E perdidos. Tá, e perdidos. Não vamos sair do carro. E por quê? Só porque você disse? Porque é seguro, Jessica. Porque seu pai vai achar a gente. E sim, porque eu estou dizendo, tá bom? Acha que ele vai achar a gente? É, eu acho. Mas e se ele não achar? Vai achar. E se não achar? Vai achar, Jessica. Mas e se meu pai não achar a gente? Que inferno, ele vai achar! O que estamos procurando? Fumaça, abutres no céu. Vai saber quando achar. A gente não devia procurar pistas no chão, Sr. Crawford. Qualquer rastro que tenham deixado foi lavado pela chuva. Sem sorte até agora, Malute. Vamos para a direção norte. A estrada está vazia aqui. É claro que as estradas estão vazias, Panaca. Choveu ontem à noite. Você pega a frequência da patrulha? Ah, a gente entra nela de vez em quando. Aí cobre as falhas daqueles palhaços. E quais são essas falhas, Sr. Crawford? Bom, eles querem um salvamento rápido, por isso vão pelo ar. O problema é que eles podem estar voando por cima de sua família e nem percebem isso.
E aí, como você está? Eu tô bem. Tá? Ele precisa de água. É, eu sei. Todos precisamos. Mas ele tá precisando muito. Eu vou tentar achar um pouco de água. Tá louca? E aqueles leões? Não vemos nenhum a manhã toda. Não quer dizer que não estejam lá. Tá. O que vai fazer? Sobrou um pouco da água da chuva aqui. Toma. Foi uma boa ideia. O que é isso? Shhh. Um helicóptero. Ei, espera, Jessica, não! Me solta! O que foi que eu te disse? E se não conseguirem ver a gente? Eles vão ver, entendeu? Nós não vamos sair do carro. Nenhum sinal deles no Rio Crocodilo. Vamos verificar a trilha Lataba no portão secundário. Eles foram embora. Não. Jess! Não! Jess! Aqui! Estamos aqui! Socorro! Aqui! Aqui! Voltem! Aqui! Ajudar a gente? Por favor, precisamos de ajuda. Os leões atacaram a gente, eles mataram o nosso guia e a gente não tem como... Jessica, é melhor ir pro carro. Não entenderam uma palavra do que eu disse, né? Vai e tranca o carro. Quem são eles? Caçadores, eu acho.
O que estão fazendo? Esfolando o leão. Isso é nojento. É. Agora eu entendo porque você é vegetariana. Mas eles vão ajudar a gente, não vão? Eu não sei. Eles não parecem preocupados com a gente. Não sei se isso acontece muito por aqui, mas não acha que teríamos algum interesse para eles? Pelo menos podem saber onde tem água. É, pode ser. Vai, veste a blusa. David, tranca a porta quando a gente sair, tá bom? Tá bom. Com licença. Por favor, água. Vocês têm água? Hein? Água. Sabe... O quê? Fala minha língua. Pode ajudar a gente? Precisamos de água. Água. Por favor. O que ele disse? Não faço ideia. Vem. Fala minha língua. Espera. O que acha que está fazendo? Eu vou pegar água para o meu irmão. Uma de nós tem que ficar aqui com o David e a outra tem que ir com o cara da faca. Seu tornozelo está machucado. Olha, eu não acho que seja uma boa ideia. Amy, tem que confiar em mim. Eu vou ficar bem, tá? Relaxa. Tem certeza de que é esse o caminho? É que é um pouco longe, né? Bastante subida. Ei, cara, sabe? É. O que ele tá fazendo? Obrigada. Você tem alguma coisa para eu levar água? Para levar água para lá levar? Carregar água?
E aquele outro? Dá pra cortar? Obrigada. Deus, você está bem. O que aconteceu? Eu ouvi um tiro. Aonde você vai? Entra no carro. Aonde você vai? O leão vai comer você. Não pode fazer nada. Não pode fazer nada. Você quer água? Quero. É cocô. Cocô? De leão. Tá bom. Baseado na consistência, ele comeu há pouco tempo. Difícil dizer o que exatamente. Tá legal. Desde que começou a seca, esses caras têm um apetite feroz. Ou esse comeu uma gazela, o que é bom porque vai estar sem fome. Ou... ou comer outra coisa. Como um humano? E baseado na temperatura, ele liberou isso há umas 2 horas. Então, ele está bem longe. E o que a gente vai fazer? Nós vamos acampar. Acampar? Isso mesmo. Por que não tem patrulheiro vivo que ache sua família depois que o sol se põe? Senhor Newman... Eu li numa revista de vida selvagem, não me lembro onde, que é raro eles atacarem pessoas, não é? Eu li que eles têm medo, mais medo de nós do que nós deles, não é? Isso é bobagem. Um leão com fome come qualquer coisa. Thank you.
Amy, tá acordada? Não. Eu também. Meu iPod morreu. É uma pena. Amy. O que é? Como conheceu meu pai? Ah, Jessica, acho que não quero conversar sobre isso agora. Eu só quero saber. Bom, eu estava num avião. Do Mile High Club? O Mile High Club? Nossa. Desculpa. Continua. Eu me sentei atrás dele. Íamos para Chicago. E no meio da viagem ele veio e perguntou se podia sentar do meu lado. Ele chegou em você? Uhum. E o que ele queria? Ele queria só conversar. Antes que eu percebesse, o avião já estava aterrissando. E sobre o que conversaram? Muita coisa. A vida dele, a minha vida. Coisas. E aí? E aí nós pousamos e... O fato é que seu pai tinha uma conexão para Nova York. E aí, quando eu vi seu pai entrando no táxi junto comigo, eu... Ele perdeu o voo? É. Ele estava com lírio branco. Apenas um simples lírio branco. E me convidou para jantar. Que brega. É. Normalmente não cai nesse papo. Mas ele foi tão persistente, sabe? Sei. Jessica, seus pais já estavam separados quando eu o conheci. Eu juro pra você, eu nunca teria saído com ele se ele fosse casado. Eu não estaria aqui se ele fosse casado. É. Mas estamos. É. Amy, o que foi isso? Eu não sei, não dá pra ver nada. Tá muito escuro. Amy, eu não tô vendo nada. Eu sei, tá muito... Ai, meu Deus! O que foi isso? Deixa ele entrar. Entra! Entra! O que aconteceu? Onde você estava? O que foi? Houve? Ai, meu Deus! Yeah.
Deus! Protejam as janelas! Vão para trás! Não se abaixe! Amy, já faz 2 dias e 2 noites. E se ninguém vier? O Tom tá vindo. E se ele não achar a gente? A gente espera. Até a gente morrer de fome. Nós não temos muitas opções. Temos que achar um lugar onde o resgate ache a gente. É. E como pretende se defender dos leões? Podem estar cheios. Podem estar cheios? Podem achar mais alguém para comer. Eles podem ter desistido. Ou podem estar... E também podem estar só esperando a gente sair. Precisamos comer. Estamos desidratados. E nossa única fonte de proteção é esse carro idiota que está caindo aos pedaços. Uma hora a gente vai ter que sair do carro e procurar ajuda. Então as alternativas são... morrer de fome ou sermos comidos? Eu não quero morrer aqui. Eu não vou deixar você morrer aqui. O que vamos fazer? Tá bom. Tá. Vamos fazer o melhor com o que nós temos, tá? Temos que... reforçar as janelas, tá bom? Por isso... quero que você tenha cuidado com isso. Quero que... corte os cintos do banco e, de alguma forma... prenda os bancos nas janelas, tá? Tá. E quando terminar, vamos cortar o tapete para colocar na janela, para fazer sombra. Tá um calor infernal. Mas e eu, Amy? O que eu vou fazer? Você me ajuda a fazer o inventário, tá? Quero que verifique cada bolso, cada sacola, cada compartimento, para saber o que nós temos para usar. Sr. Crawford. Que nojo! Arrancou o pé do cara. David, para de olhar. Mas ele arrancou o pé. David! É melhor me mostrar o inventário, vem. Bom, eu achei 2 canetas pretas, um manual do proprietário, um kit de ferramentas, lenço de papel, um mapa rodoviário, uns elásticos e papel de pastilha para tosse e também achei isso. Isso não é meu. É seu, sim. David, não é. Ah, sei. Então é de quem? É meu. É meu. Às vezes eu fumo quando estou nervosa ou estressada e eu estava nervosa por vir pra cá. Quer dizer, às vezes vocês me estressam muito e...
É, eu acho que a gente é um pouquinho infernal às vezes. É, um pouquinho. Tudo bem. Seu segredo está seguro com a gente. Obrigada. Tudo bem. Vamos deixar isso de fora. Sr. Crawford, isso aí não é uma gazela. Uhum. O que estamos procurando? O que estamos fazendo? O resto desse cara. Fica perto, podemos ter companhia grande. Que estranho. O quê? Foram todos embora. Como se estivessem assustados. Assustados? Devagar. Se mexam bem devagar. Isso é um carro. É um carro. Deve estar do outro lado do morro. A porcaria da trilha esfriou. Vamos voltar para o jipe e continuar rodando. Vamos acampar. Amanhã vamos para o oeste. Acampar? Vamos acampar. Amanhã vamos para o oeste. Mas a patrulha está cobrindo o oeste. Não vamos mais cobrir essa área. Crawford, você disse que a gente ia cobrir a área que a patrulha não cobriu. Newman, já se perdeu nesse calor. Não. É melhor se acostumar com a ideia de talvez nunca encontrá-los. A gente tem que sair do carro e fazer algum barulho. Mas e se o leão ainda estiver por lá? Ele foi embora. Tudo bem. Tudo bem, eu vou até o morro. Não, como é que você vai, Amy? Não dá o seu tornozelo. Eu vou, tá? Nem pensar nisso, Jessica. Você não manda aqui, Amy. Jessica, por favor, agora não. Eu não vou perder você. Tá, então vai com meu sapato. Vai te dar mais apoio. Jessica. Não dá tempo, tá? Amy. Tá. Vocês turistas, vem pra cá, ficam em pousadas com piscina. E vão pra casa contar suas aventuras como se fosse um passeio no zoológico. Aqui você é o zoológico, amigão. É melhor ter sempre isso em mente. Sr. Crawford, com ou sem a sua ajuda, eu vou entrar nessa porcaria de veículo e vou vasculhar cada centímetro desse continente até achar minha família. Alguém aí? Socorro! Nenhuma. Por favor! Estamos aqui! Ei! Nenhuma! Ah.
São eles. São eles! Nenhuma, acho que... Nenhuma! Estão descendo o morro. Vamos esperar por eles aqui. Pai! Pai! Ai, meu Deus! Pai! Pai, olha o leão! Ai, meu Deus! O quê? Cuidado com o leão, Tom! O que disse? Pai! O leão! Pai, o leão! O leão! Cuidado, pai! Ei, Tom! Pai! Não se mexe! O quê? Não se mexe, Tom! Atira, Sr. Crawford, por favor. Ainda não dá, parceiro. Aquela árvore. Quando eu disser, quero que saiam pela porta da frente, corram para a árvore e subam nela, tá bom? Mas só quando eu disser. Tudo bem? Tá. Tudo bem? Tá legal. Tom! O que é? Quando eu disser, quero que saia debaixo do carro e corra! As crianças vão sair pela porta da frente! Quero que vá com eles! Então, vamos lá?
Vem me pegar! Vem! Vem aqui! Vamos! Agora! David, anda logo! Sobe na árvore! Vai, sobe na árvore! Rápido! Amy, sai do carro! Vai! Não! Vamos para casa.